acredita que vou... Vim pelo trabalho que anunciou. Qual o problema? Os bandidos mataram tantos nesse vilarejo. Eu tenho que ir atrás do líder deles, mas... as gargantas que cortaram foram tantas pessoas. É apenas a morte. Os deuses sabem quantos eu já mandei para o submundo. O que viu para se endurecer tanto? Talvez você seja melhor para essa tarefa do que eu. Os bandidos e o chefe deles me assustam. A morte me assusta. E você quer que eu elimine o chefe dos bandidos? Então esse seria o plano. Isso é trabalho para mim. Você me salvou, mercenário. Arya. Você de novo. Ele já está morto. O seu homem morreu. Então acredito que isso é seu. Você tem minha gratidão, amigo. Você é forte, eficaz e, obviamente, inteligente. Preciso de alguém assim na minha tripulação. O que me diz? E competir por contratos com alguém com a sua habilidade? Acho que não. Certo. Talvez nos vejamos de novo, se Poseidon permitir. Thank you.
Prefeito!
Isso pelo que fez para minha família. Continue, Ia. Aqui.
Vamos. Ela. O lugar deve ser bem vigiado. Sísifo, devia ter deixado Thanatos te levar. Yeah.
Yeah!
Essa recompensa.